Bora, mão na massa. Tá. Aposto que ele curtiu essa. O cara não me viu, é sério? Eu também acho. Piloto, seu titã está no aguardo. Chame-o, aguarde o lançamento de titã. Salvações, resfriamento do cockpit reativado. Atenção, piloto inimigo atacando. Errei. Acertei. Bora. Caralho, meu time só tá morrendo, velho. Só tô vendo caveirinha aliada morrendo. Deu um olé muito bonito, hein, amigo. Ei, peguei. Creio que não. Feri, peguei. Aquele piloto não teve chance. Peguei. Dois atletas. O piloto aliado desacoplou do casco. Atenção, piloto inimigo atacando. Piloto inimigo contido e destruído. O monarque. A monarque. Piloto inimigo atacando. Piloto aliado executando o roteiro do alvo. Piloto aliado atacando seu alvo. Titã aliado destruído. Aquele piloto não teve chance. Feri. Nossa, tá chutando. Recomendo proteção. Acho que a equipe adversária não tá. Dois amigos.
Cluster inimigo destruído. Controle do piloto online. Sistemas térmicos funcionando. Nossa, errei. Errei. Cheguei a ferir? Errei. Agora, na terceira tentativa sempre vai. Atenção. Aquele piloto não teve tempo. Atenção, piloto inimigo atacando. Núcleo de chamas ativado. Deixa atrás de equipamento. Vou ficar com isso aqui. Aquele piloto entrou no ringue errado. Hein? Esse cara ficou aí o tempo todo. Ah, foda-se, o maluco é tão ruim que ele nem consegue salvar um amigo. O maluco tá aqui em cima. Ah, pegaram. Ó, dá pra ver que ele usa a R101. Que é uma arma muito boa. Boa até demais. É o tipo de arma que faz qualquer um matar. A batalha está indo bem. Temos uns pilotos talentosos aqui. Três consecutivos, fazendo fila. Realmente, eles estão fazendo filinha mesmo. Modo piloto ativado. Controle manual restaurado. Caralho, tá todo mundo ali, velho. Tá todo mundo morrendo. Ah, é um soldado, pensei que era um piloto. Só porque eu pensei que era um piloto. Ah, é um piloto ali. É um piloto ali, véi! Peguei. Morre logo. Você está dominando. Titã aliado destruído. Atenção, tem outro inimigo atacando. Peguei. Punho do dragão de fogo. Aquele inimigo não teve chance. Pela morte do grupo. Modo proteger online. Sistemas térmicos ativos. O piloto aliado no carro. O piloto aliado dessa cor. Atenção, muito forte ameaça. Aqui, equipa de. Dois amigos, agora o resto. Em desvantagem, dois para um. Piloto inimigo ejetou. Atenção, múltiplos pilotos inimigos atacando. Atenção, tem um piloto inimigo no carro. O piloto inimigo ejetou. Atenção, piloto inimigo no casco. Núcleo de chamas pronto. Aqui. Dois aqui. Atenção. Ótimo, morre
Eu não entendi nada, só entendi que eu matei geral. Atenção, piloto inimigo. Você é uma ameaça crítica. Vocês estão vencendo, continuem. Caralho. Eu não entendi nada, só sei que eu matei todo mundo. 35. Bora. Ah, é caralho? Aqui, aqui é nóis. Bora, eu quero piloto, me dá piloto, eu quero matar piloto. Se eu não me engano, esse era meu recorde, eu preciso matar mais. Droga. Obviamente, velho. Olha o estrago que eu fiz. Eu fiz 35. Se você pegar. Deixa eu ver. 30. Se você pegar as kills do primeiro, do segundo. Ou do segundo e do terceiro e do último. Não dá minha, velho. Não dá minha, velho. Eu ainda matei mais dois ainda. Não dá. Foi muito bom, velho. Eu destruí todo mundo. O cara do outro time deve estar. Porra, esse maluco não tem vida social, não. E eu não tenho.